quem é o atual primeiro-ministro? A Uzi Cabra. Ricardo e Daniela foram ao ar e perderam o lugar. Não temos pena, ok? Fatela, né? Mas hoje é dia de trabalhos. Martela aí que são culpados. O que é que és agora, tu? Casa dos Segredos até dá calafrios. Cinco estrelas. Será que eles aguentam a pressão das nomeações? Não fala mais para mim, não. Yeah. Casa dos Segredos, nomeações. Hoje à noite, na TVI.